O adolescente de 16 anos foi apreendido por posse ilegal de arma de fogo e também tráfico de drogas. Nós vamos agora para a rua Alumínio. Cadê a tabela periódica aí? O que é alumínio, a tabela periódica? A L. A L? Tá aí o nosso especialista aqui em tabela periódica, Stefano Geiger, já trouxe aqui a resposta rapidinho pra gente. Tá bem afiada, hein? Pode fazer o Enem de novo se quiser. Segundo a Polícia Militar, o menor foi abordado em atitude suspeita. Durante busca pessoal, encontraram porções de maconha, 7 porções, uma pedra de crack que tava dentro da mochila, que o menino carregava, inclusive. A equipe policial, com o apoio da Roca, esteve na casa do menor. No endereço, foram apreendidas 2 armas de fogo e 4 munições intactas. O menor foi apreendido, encaminhado à delegacia da Polícia Civil. Aí deu ruim pro meninão aí, olha, mas 2 armas. Aquela arma de cima que tá parecendo a do Jack Sparrow, olha lá. Hein? Piratas do Caribe, ó. Rapaz, é meio piratão, hein? Pirata do tráfico.